Fala pessoal, se você clicou nesse vídeo, você provavelmente quer saber quando será lançado o episódio 9 do anime Dandadan, Dan, legendado em português e também onde assistir o próximo episódio. Mas, antes, caso você não seja inscrito no canal, faça sua inscrição para nos fortalecer. Deixe o like caso goste do vídeo e ative o sininho das notificações. E bom, primeiramente irei falar onde você vai estar podendo assistir quando o próximo episódio do anime for lançado. Bom, eu recomendo duas formas que são o site Animes Online e também o Animes Fire. Bom, mais caso você use outra forma para assistir animes, não tem problema. Bom, o próximo episódio do anime, que é o episódio 9, será lançado dia 28 de novembro de 2024. E a hora para o lançamento. É de 1 e 15 da tarde, mas pode ter um atraso de no mínimo 30 minutos ou mais, dependendo da forma que você use para assistir. Bom, caso você tenha gostado do vídeo, se inscreva no canal, deixa o like e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E tamo junto e até o próximo vídeo.